Questão do SESMAC, número 12, Medicina, Medicina 2023-2, que ele fala o seguinte. O miceno, potente antibactericida, sido utilizado para obtenção do sabor do balsâmico nas cervejas, sua forma estrutural está representada abaixo. Qual o número de carbonos primários presentes na estrutura? Questão fácil. Quantos carbonos eu tenho aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, OK? Esse carbono aqui é primário porque está ligado a um carbono. Esse carbono é primário, está ligado a um carbono. Esse carbono aqui é terciário porque está ligado a três. Eu vou fazer todos, tá? Esse carbono aqui está ligado a dois, é secundário. Esse está ligado a dois, é secundário. Esse está ligado a dois, é secundário. Esse está ligado a, dois, é está ligado a três. É terciário. Esse está ligado a dois. Ele é secundário, mas esse carboninho aqui ele é primário, tá ligado a um. Ah, tem dupla, não interessa. Quantos carbonos tá ligado aí? Um só, né? Ele é primário. Então carbonos primários eu tenho aqui, ó, um, dois, três, quatro. Questão fácil. Letra D. Se você quiser ampliar os seus conhecimentos, quem tem hibridação SP3 Quem tem hibridação SP3 Eu vou lhe dizer quem tem hibridação SP3 Aqueles que tem a pernegação simples 1, 2, 3 4 Pronto Sandrão Quem tem hibridação SP2 Certo? Aqueles caras que tem uma dupla Então aqui, ó. 1 um, 2, 3, 4, 5, 6. Aproveitei já para falar isso aí. Lembrando que os que têm hibridação SP3, se ele perguntasse a geometria tetraédrica e SP2, trigonal plana.